Tudo bem com vocês? Para mim é bom dia aqui. Aqui em Jerusalém, neste momento, são umas 8h30. Aí no Brasil são 7 horas a mais. Eu estou em frente ao hotel, né, onde eu estou aqui em Jerusalém. Está muito bom, acabei de tomar café. E agora a gente está embarcando para visitar mais lugares, túmulo de Jesus, Galileia e muito mais. Então, hoje promete. Continua aí. Nós estamos chegando aqui ao tanque de Betesda, onde aquele paralítico, ele foi curado. É bom. Estamos dentro do Muro das Lamentações. Muita coisa. Olha aquela branca. Olha que paraíso. Olha. Muita coisa linda. Aqui florescem muitas flores. Agora em Jerusalém, próximo à Porta das Ovelhas, um tanque chamado em hebreu Betesda, o qual tem 5 alpendres. Nesse jazia grande multidão de enfermos, cegos, coxos, paralíticos, esperando o movimento das águas. Enquanto um anjo descia em certo tempo ao tanque, agitava as águas, e o primeiro que ali descia, depois do movimento das águas, sarava de qualquer enfermidade que tivesse. Estava ali um homem que havia 38 anos e se achava enfermo. E Jesus, vendo este deitado e sabendo que estava nesse estado há muito tempo, disse-lhe: quer explicação? O enfermo respondeu-lhe: Senhor, não tenho homem algum que, quando a água é agitada, me coloque no tanque, mas enquanto eu vou descer, outro antes de mim. Jesus disse: levanta-te, toma a tua cama e anda. E logo aquele homem ficou são e tomou a sua cama e partiu. Vamos lá. Vamos ver agora o tanque onde o paralítico foi curado. Aí o guia está falando que você é o anjo, né? O servente. Por essa escada. É, interessante. E até o tanque. Que bom, né? Esse é o tanque de Betesda, de paralítico, e muitos foram curados. Quem chegasse primeiro... Aliás, o paralítico, ele foi... Jesus foi ao encontro dele, ele não mergulhou, mas outras pessoas que foram primeiro, né, mergulharam. Thank you.
do túmulo. Grande poder conhecer aqui, o túmulo vazio de Jesus. Glória a Deus. Que experiência. É uma maravilha. Ali é o túmulo de Jesus. E como teve o terremoto, ó, tem aqui algo que mostra que teve umas fissuras de um terremoto. Então isso comprova. Estou entrando aqui. Túmulo de Jesus. Olha. Meu Deus. Obrigada, Jesus. Ai, que poderoso, tá vivo. Ai, que hermosa. Mas a morte não venceu ele, e a morte não nos vencerá, porque nós reinaremos com ele. Gente, oportunidade única aqui, agora está vazio, e esse é o túmulo de Jesus, bem melhor, olha, já mostrei lá dentro, vocês conferiram, e é isso, creio que um dia você estará aqui, tá bom? A bênção, e a pedra, olha a pedra ali, ó, pedra.